E molecada, você lembra do seu primeiro beijo? Mano, eu ainda lembro do meu primeiro beijo e foi uma coisa mais que poderia acontecer em toda a minha vida, eu acho. Não foi a coisa mais que aconteceu na minha vida, mas foi que aconteceu naquele momento. Eu estava na escola e eu tinha meus 16 anos, acho que eu tinha meus 16 anos. E do nada, simplesmente do nada, uma mina chegou e falou: Ei, garoto, você é um escroto de merda. Aquela porra ali quer ficar contigo, tá ligado? Obviamente ela não falou assim, ela já era amiga, ela falou: Ei, a minha amiguinha quer ficar contigo e tal. E eu, puta virgem do caralho, que nunca tinha beijado ninguém, falei assim: Já é belozada, fé em Deus, caralho! Tchá, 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 tchá. Claro que eu não falei assim, eu só falei: Pô, já é. Partiu e ninguém viu. E aí eu tinha um amigo, um conhecido ali, que eu estava nervoso, né? E eu cheguei e falei: Menor, caralho, pô. Contexto da situação aqui. Esse cara, que era meu amigo ali, meu conhecido, um amigo do meu primo, que virou meu amigo, ele, porra, meio transudo, velho. O Menor era transudo, já era dali já há mó tempão, tá ligado? Ele já era meio velho, ou ele era só pequeno, mas não era velho, mas tinha cara de velho. Eu não sei qual que é a do... Eu sei que ele é velho lá, tá ligado? Ele é um cara que já tava saindo da escola, praticamente. E aí ele falou: Porra, maneiro, vai lá, pega ela. E eu não sei porquê, por nervosismo da minha vida, por querer ser consolado por alguém, por uma coisa, uma experiência nova que ia entrar na minha vida, eu cheguei e falei: Pô, mano, fica com meu celular aí. Por nenhum motivo. Eu só estava nervoso e minha mente falou: Meu amigo, eu vou lhe abandonar. Faça o que você quiser fazer na vida. E foda-se. Minha mente faz essas coisas até hoje. Simplesmente some e fala assim: Aí, decide aí, sua alma. O que você vai fazer com ela? Foda-se. E tá lá eu subindo pros primeiros. Subindo pro primeiro é foda. Mulher tava no inferno, parecia também, um lugar parece uma prisão. E aí eu subo pro segundo andar. Quantos andares tinha aquela escola mesmo? Eu fui pro terceiro andar, mano. No terceiro andar a gente entrou na salinha lá, pá e tal. Eu estava, meu amigo, tremendo! Parecia que estava tendo um terremoto no meu corpo, cara. Eu tava lá como se... Aí ela chega e me pergunta assim: Pô, você tá bem? Claro, pô! Vem cá, novinha! Mano, foi o beijo mais escroto da minha vida, tá ligado? E meu primeiro beijo também. Cara, a gente se beijou e eu não sabia, tava nervoso, estava tremendo, tá ligado? E aí, caralho, uma putaiada de saliva, que coisa nojenta, cara! Eu tive que... cara, que negócio ruim, velho. Aí eu tinha que encontrar um lugar pra cuspir depois, tá ligado? Mas cara, eu tô salivando de nojo. E aí eu saí lá realizada, falando assim: Mano, beijar é uma bosta. Nunca mais vou beijar tão cedo na minha vida. Nunca mais, eu vi essa menina, mas nunca mais pensei em falar com ela. A gente simplesmente foi lá e nunca mais se falou, mano. É a coisa mais, eu acho que... Pela primeira vez na minha vida, eu beijei uma menina me sentindo que eu estava em um puteiro. Porque foi a mesma coisa, velho. É como se você chegasse na puta, transasse com a puta ali, encontrasse ela na rua e foda-se. Ninguém se conhece. Foi maneiro. Comer puta, obviamente aquele beijo foi uma merda. Mas aí eu fui lá, desci lá, caralho, mano, beijei a menina, o cara, eu tirou lá, beijei a menina, pô, levar meu celular. Por nenhum motivo eu tinha deixado meu celular com ele. Não tinha motivo nenhum. Eu só estava ali como? A minha mente só estava ali falando: decida. Faça o que você quiser da sua vida nesse exato momento, porque eu estou indo embora. E foda-se. E foi mais ou menos assim, mano. Foi mais ou menos assim que aconteceu essa situação. Foi meio triste, meio tenebroso, meio... Tá ligado? Mas eu vou dar um conselho pra você. Você, jovem, não foi outro. Mil putivos veio aqui e falou: Nossa, vou ver a experiência de merda desse calvo de merda, barbudo bonitinho. O seu primeiro beijo, meu consagrado, sempre vai ser uma bosta. Não vai ser o primeiro beijo que você vai dar um beijo e você vai falar: Meu Deus do céu, esse beijo foi maravilhoso. Não, vai ser uma merda. Você vai estar nervoso,
vai ser com uma pessoa que provavelmente talvez tenha ficado com uma porralhada de pessoas, ou talvez não. Também as coisas estão mudando hoje em dia, aparentemente menores de 13 anos já pegaram mais pessoas que eu peguei na minha vida, então eu acho que você provavelmente, se você for mulher ou se você for homem, as chances de já ter pegado uma pessoa que já pegou uma porraiada de gente é muito grande. Mas pense só, mano, pense só. Se você for pegar uma pessoa, homem ou mulher, não sei qual é a sua vibe, talvez você seja gay, mas também tá de boa, enfia o dedo no cu. A parada é que se você for pegar uma pessoa e essa pessoa, você ter um afeto emocional com ela, tipo, você gostar dela ou estar apaixonadinho por ela, o beijo vai ser totalmente diferente de uma pessoa que simplesmente você estava andando ali, tá ligado? Pensando, eu acho que vou fazer um punhetão quando chegar em casa. Fazer um punhetão eu acho que é meio estranho, né? E do nada, simplesmente do nada, uma pessoa chega e fala, olha, aquela pessoa quer pegar você. E você fala, ah, tá bom, ok. Geralmente nesses casos, o beijo vai ser uma merda, tá ligado? Eu já vi vídeos de pessoas que tava nesse parada de primeiro beijo, pá. E foi, nossa, tinha pessoas ao redor e... Yeah! Yeah! Beija lá! Beija! E o cara beijando, aquele beijo bosta. Era crianças, na real, tá ligado? Adolescentes, né, mano? E aquilo é ridículo, mano. Essa merda é ridícula. Mas também, hoje em dia, tá totalmente esplanadão de dar as maneiras que são estranhas pra caramba. As crianças de hoje em dia estão... oriçadas pra caralho, mano. A xoxota está pegando fogo e o piu-piu está puta que pariu, ativadaraço. Então é meio foda, mano. Simplesmente é foda. O seu primeiro beijo vai ser uma merda. Se for com uma pessoa que você gosta, vai ser bom. Esse é o conselho. Vou comer macarrão. Por essa você não esperava? Dá like, sangue bom. Esse é o último improviso que eu vou falar. Aqui o cara manda rap sem parar. Mas agora eu não tô mandando rap, tô mandando poesia. Por isso eu vou sair de casa e vou comer uma galinha. Mas ele não para.